Rapaziada, antes de começar o vídeo então, queria falar pra vocês que a galera tá questionando muito aí pra trazer vídeo andando, vídeo rolê, mas galera, não sei se vocês sabem, mas eu tô sem bike, a Nage 2019 tá pra montar, eu tô trocando algumas peças pra deixar umas peças melhores, tô fazendo bastante rolo aí, então tá meio foda. E pra quem não sabe também, galera, a suspensão da minha Whistler que acabou quebrando, quem quiser ver a foto tá lá no Instagram, corre lá que tá lá no Instagram, o link do Instagram tá aqui na descrição. E mano, então não tem como gravar, é que as duas bikes estão desmontadas. E a Whistler está quebrada. E aproveitando isso, rapaziada, tinha muita gente também que tinha dúvida em usar meu cupom no site da Rupi. Então agora eu vou simular uma compra e para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona. Pode crer. Agora vamos entrar aqui no site da Rupi então, para quem não sabe, agora é Rupi. Vou pesquisar aqui. Aí ó, Rupi Shop. Então, não sei se vocês viram também, galera, mas agora tem até as bike 27,5 que eu vou até mostrar pra vocês aqui, ó. As bike montadas, que eu achei até interessante até mostrar aqui pra vocês. Ó. Além de tem elas 26 montadas. Deixa eu ver se tem montagem 26. Não. Aqui não apareceu nada 26. Deixa eu ver se tem as 26 normal. É, ó. Tem as 26. Normal. E também tem as 27,5, galera. Ó. Olha que da hora. Eu nem eu sabia disso aqui que tinha bike montada com 27,5 para comprar. Bike montada já. Vamos simular uma compra. Vamos comprar as aqui. Vamos simular a compra, né? Pra vocês entenderem também como é que funciona o cartão. Ó. Aqui, ó. 700, comprar. Vamos simular, não vou comprar não. Olha, ó. Pra quem nunca entende, ó. Aí que vocês colocam o seu CEP. Aqui, galera, é simples, mano. Vocês vão descer aqui, ó. E, ó. Possui cupom de desconto? Sim. Aí vocês vão simplesmente escrever aqui, ó. Rupi Rider 15. Tá até salvo aqui, esse pô. Aqui, ó. E pronto, mano. Ok, ó. Ó o valor. 2.700, né? 2.799. Dá ok. Ah lá. Pra quanto que é baixo? Vamos ver. 2.379, galera. Tá vendo, ó? Cupom aplica certinho, ó. Cupom, o desconto. Deu R$ 419 de desconto. E assim que eu uso o desconto, galera. Aproveitar também para mostrar as bike 27,5 que eu mostrei para vocês. Como é que ficaram? Acho que tem todas as cores ali de 27,5. Até mostrar de novo. Aqui, ó. Tem todas as cores. Com ela prontinha, 27,5 já, ó. Então, tem as hidráulicas, tem as mecânicas. Isso aí, rapaziada. Então, bora pro vídeo aí. Fala galera, hoje mais um review de mais uma peça que a Rupi mandou pra gente. Dessa vez é um guia. Olha só que beleza. Então, galera, mais uma peça que a Rupi mandou pra gente aí, ó. Dessa vez o guia, né? Pra quem quiser comprar esse guia aqui, rapaziada, vou deixar o link dele na descrição. E use o cupom RUPIRIDER15 pra ganhar 15% de desconto, tanto nele quanto todas as peças do site da Rupi. Então, galera, esse guia aqui, velho, é um guia muito top, mano. Porque, cara, ele é muito leve. Muito leve. Então, esse novo aqui tá mais leve do que o antigo, né? Que ele é de alumínio inteiro, essa parte aqui, ó. Pra quem usa um guia Pro Wheel, que nem eu usava um guia Pro Wheel, sabe da diferença do peso de um Pro Wheel. Esse aqui é muito leve comparado Pro Wheel, cara. Muito leve. Qualquer guia, enfim, desses mais baratos assim, que não vai direto no quadro aqui, eles são muito pesados. Olha aqui, esse aqui é muito leve, cara. Muito leve. Até impressionado. Ainda mais esse aqui que é todo de alumínio, né? Então, galera, é um guia que ele foi feito para usar em quadros que tenha o suporte de guia, né? Mas se você não tem o suporte de guia no quadro e quer usar um guia desse, ele vem junto, ó, vem junto essa pecinha aqui que você parafusa aqui, ó, vocês puderam ver, ó. Você parafusa aqui e coloca o central aqui e ele vai por trás do central e dá para usar em quadro que não tem suporte para guia, né? Enfim, é um guia que vem completinho, tal, tem os parafusos aqui.
E também, galera, vem essas roelinhas aqui, ó, para você fazer o ajuste dessas partes aqui, ó, para colocar elas um pouco mais para cá, um pouco mais para lá, tanto aqui quanto ali em cima, para ter uma melhor regulagem, enfim, para deixar a bike rodando certinho, bem reguladinho, né? Então, galera, esse guia aqui, ele tem essas partes aqui de plástico, ó, essa parte aqui de cima, ó. Ela, para você colocar essa parte aqui, tem, não precisa ficar abrindo a corrente não. Tem esse parafusinho aqui, ó, que você abre e coloca. E tem esse outro parafuso aqui que ele regula a altura, que vai tanto para baixo quanto para cima aqui, para diferentes tipos de tamanho de coroa, né? 36 dentes é uma regulagem para baixo. Ah, tem uma coroa de 38 dentes, é um pouco mais para cima. Puderam ver, ó? Só soltar esse parafuso aqui, ele vai para baixo para cima. É uma peça em totalmente alumínio. Esse design aqui ficou bem da hora também, ó. Bem da hora. Aqui por trás dele, nada demais. Enfim, é um guia totalmente alumínio, né? Então ele é muito leve. Nossa, é muito leve. Parece papel esse guia. Muito leve mesmo. Então, galera, aí também aqui tem essa roldana aqui, ó. Que ela é protegidinha para esse plástico grosso aqui, ó. Ali, ó. A roldana igual de câmbio normal, ó. Pá. Roldaninha ali certinha. E como eu falei, galera, guia muito leve, né? Muito bom. Muita gente já usou um guia desse e sempre recomendou. Também pelo peso, né? Ele funciona muito bem. Enfim, é um guia muito bonito, né? Que impressiona. Ele é muito bonito esse guia. É diferente de um Pro Wheel da vida, que é horrível, né? Pelo peso também, Deus me livre. Esse aqui é um guia muito top, galera. Se você quiser, pra você que quer usar na bike de downhill aí, ó, top demais. Esse aí, rapaziada. Guia top. Lembrando, o link dele tá na descrição. Guia bem leve. E, ó, vem tudo as pecinhas certinho para você usar na sua bike. Para quem não tem o quadro ali que tem o suporte de guia, já vem com a pecinha aqui também, vem com os parafusos. Esse aí, rapaziada, guia top demais, mano. Então, rapaziada, like, favorito e falou.